galera, bom, vamos falar agora aqui da primeira cerveja que eu fiz na minha nova SB40, que eu comprei lá da Starkbauer. Cara, eu resolvi fazer uma IPA, porque assim, mano, faz tempo que eu não faço IPA, e eu gosto de IPA, né, como todo brasileiro, eu gosto de IPA, e faz tempo que eu não faço, e aqui em casa eu tava sem IPA, e eu precisava parar de comprar IPA, assim, vou fazer. Então eu tinha aqui uns lúpulos já, uns lúpulos aí que eu comprei há um tempo atrás, outros que eu ganhei. Cara, é assim, ó, dicas do Wellington. Se você tiver a oportunidade de comprar lúpulo em compra coletiva ou de alguma forma uma quantidade boa de lúpulo, ou até mesmo aquele que você não usa, cara, compra uma maquininha a vácuo, dessa de fazer vácuo, de guardar alimento. Faz um saquinho de vácuo e congela o lúpulo. Cara, eu tenho lúpulo aí, os Chinook, os Cascade, que eu peguei lá na Brasil Brau, lá não sei quando, cara, tem uns mais de 2 anos já, foi antes da pandemia. Cara, os lúpulos ainda estão um espetáculo. Estão um espetáculo. Então, se conserva muito bem. Deixa no vácuo e congela. Bom, então eu tinha. Ainda tem alguns Chinook. Tem um Cascade bom aí. E eu tava com dois lúpulos, assim, um que o Leandro trouxe pra mim. Um Cascadeão já meio velhão, assim, né? Falei, bom, esse aqui eu vou. Mas é Cascade, né? Tava velhão, tava até meio. Uma corzinha assim, meio ocre, assim já. Não tava aquele verdinho bonito. Já tava meio oxidado. Então eu falei, eu vou jogar esse aqui pra amargor. Fazer uma ipazinha leve, porque eu queria levar ela pra praia. Verãozão, agora no carnaval. Então eu queria fazer uma ipazinha leve e não muito, muito, muito amarga. Então eu peguei esse Cascadeão aí, que não é um lúpulo assim que geralmente você vai jogar no amargor, mas tudo bem. Pensei nele ali. Eu tinha uns Galaxy também que eu comprei na Black Fraud. Um Mosaic que eu comprei na Black Fraud um tempo atrás também, acho que foi em 2018 ou 2019, não lembro mais. Também já tá velhinho assim, sabe? Já tá passadinho, já não tava aquele aromazão. Isso daí não ficou. Já chegou aqui em casa, quando eu comprei, já era um você me enganou, entendeu? Então, não era da LNF, não vou ficar falando não do fornecedor, não, que eu já falei lá atrás. Mas eu comprei, foda-se, tava numa promoção, comprei, guardeira, 500 gramas que eu comprei, então eu venho fazendo, usando ele várias vezes aí, e tinha esse restinho aí, falei, bom, isso aí também eu vou jogar bastante, mas lá no final, para tentar extrair alguma coisa de aroma dele, porque já tava bem ruimzinho de aroma, e um chinucão para dar aquela pegada americana no final, né, 0 minuto. Então o que que eu fiz, como tá na receita ali, ó, Cascadeão Free Throat Hope, o Mosaic meia boca, uns 5 finais, e o chinucão final da fervura, 0 minuto ali. Deixei lá uns 15, 20 minutos no Whirlpool ali, né? E depois eu fiz um dry hop com Citra. Então é difícil não ficar ruim, né? É ficar ruim essa cerveja. O Citra é da LNF, da Bart Haas. Comprei ele recentemente, então comprei pra fazer essa cerveja. Então tava bacana, aí fica, aí dá aquela pegada. Então não tem jeito da cerveja ficar meio ruim. Cerveja com bem leve, como eu disse, bem simples. Então eu usei Pilsen, um cara blonde, para dar um pouquinho mais de corpo, e aveia, flocos de aveia também para dar uma reforçada na proteína, ajudar um pouco ali na espuma. Receita, eu tenho acostumado a fazer todas as rampas possíveis, e agora com a Starkbauer ficou muito mais simples, a SB40. Eu gosto de fazer assim, ó, 35, 45, 55 e aí beta-amilase. 5 minutos cada uma dessas rampas, cada uma contribui um pouquinho com alguma coisa, 35, 45, 55, e aí a beta-amilase eu escolho o perfil da cerveja que eu quero ter. Então essa daqui eu queria uma cerveja mais, um perfil mais seco, não sequíssimo, mas um perfil característico de IPA americana, mais leve, perfil gostoso assim de beber. Então fiz a breja, foi meu primeiro experimento com a SB40 Premium aí para 50 litros, na verdade eu fui fazer 40. Eu não consegui o volume final
porque eu tô pegando o jeito, eu não lavei grãos, então se eu lavasse eu poderia ter mais volume e eu principalmente a fervura, né? A fervura eu acho que eu deixei muito alta a potência. A vantagem desse sistema que a Starkbauer usa do Hardbeer é que você controla a potência da resistência durante a fervura, coisa que eu não fazia na outra minha panela. E aí eu perdi a mão, eu acho que eu deixei muito, ela tava bem forte. Aí quando eu percebi que ela tava muito forte, eu fui lá baixar a potência, cara, tava em 95 potência, 90, 95, não me lembro. Cara, eu cheguei para ficar numa fervura legal, o volume que tava ali, uns 45, 50 litros, para ficar numa fervura legal, cara. Eu baixei a potência para menos de 70. Aí ficou uma fervura vigorosa, mas não exagerada. Então, assim, foi uma experiência, eu tô aprendendo. Ah, eu fiz uma outra de 20 litros, aproveitando essa levedura que eu terminei essa brassagem aqui. Eu vou passar um próximo vídeo. Eu fiz uma outra brassagem já com um cesto menor para 20 litros. Já controlei melhor a fervura, o parâmetro da cerveja ficou mais próximo da receita. Então, assim, é aprendizado. Agora, a cerveja, meu irmão, ficou espetacular. Assim, acho que de longe, a IPA americana, a IPAzinha americana, melhor que eu já fiz. Os lúpulos ao véio atenderam os objetivos, mas a cerveja ficou um perfil sensacional. Mas assim, a gente tomou uma, com todo respeito, e óbvio, não estou aqui querendo me comparar com a Eisenbahn, mas eu estava com os amigos no dia anterior, a gente chegou na praia, a gente foi no restaurante e tomando ali uma Eisenbahn IPAzinha, né? Tem um amigo meu que veio do interior, ele gosta pra caramba, falou, pô, cerveja é muito gostosa. Não, não, não. No outro dia nós fomos pra praia, eu levei aquela chopeirinha da Corona lá que eu fiz, levei o Post Mix, pá, colocamos gelo, nananã, tiramos a cerveja. Meu, minha cerveja deu de 10, cara, na Eisenbahn, com todo o respeito da Eisenbahn, porque eu gosto pra caramba da IPAzinha da Eisenbahn. Aliás, era um benchmark pra mim, era chegar a um nível daquela. Mas, sem sacanagem, a nossa ficou melhor. A nossa ficou melhor. Vocês vão ver no vídeo aí, acompanhem e depois nós vamos degustar para vocês entenderem o que eu estou falando. Valeu! Fala, queridos amantes da cerveja artesanal, sou eu aqui de novo. E hoje eu estou estreando aqui a nossa panelinha da Starkbauer. Panelinha. Panelinha. Eu vou fazer uma cerveja aqui em homenagem ao meu amigo Vanderlei, que me recebeu muito bem lá no Stark. Vai ser a Stark IPA. Estou fazendo 50 litros, como eu já falei lá, 40 litros. Então, como é a primeira vez que eu estou testando, como é a primeira vez que eu estou usando, eu nem vou lavar, vou ver a eficiência dela. Estou usando a água toda. Então, já corrigi a água, já botei os sais aqui. Só deixei o cloreto de cálcio ali para a gente jogar na fervura, né? Aquela técnicazinha de aproveitar o cálcio para o final. Então vou liberar a bicha aqui, vou ligar onde eu programei. Vou só ligar aqui e terminar de montar e eu já volto. Beleza? Aí que bacaninha, ó. Você coloquei aqui no automático. Aí a hora que ela já vai começar a subir a temperatura ali. Ó, o LED aqui tá indicando que a resistência tá ligada. Certo? A bomba tá desligada ainda porque isso aqui eu programei lá no setup. Isso é tipo o Hardbeer, entendeu? É a mesma lógica aí de programação. Então a resistência vai ligar, vai tentar chegar ali, vai tentar não, né? Vai chegar no mesh-in. Estou fazendo várias rampinhas. Quando a bomba for ligar, isso aqui vai acender, um LEDzinho aqui vai acender. E boa. Tá aí, ó. A resistência começou a funcionar. O medidor de temperatura está naquele posto termométrico ali no cantinho, ó, tá vendo ali? Meu dedão ali o posto termométrico. Resistência funcionando. E eu agora vou colocar o cesto. O cesto está ali. Vou preparar o cesto aqui dentro. E os maltes eu comprei lá no meu amigo Patrick, da Breja Brox. Dessa vez, tá aqui. Beleza? Quando ela chega na temperatura ali, vamos falar um pouquinho da panela. Bom, vocês já viram aqui no vídeo, aqui no, tem um card aí em cima, apresentação da panela. Ela é de recirculação ascendente. Então tem esse cesto, a gente vai colocar os maltes aqui dentro. Aí tem a outra tela ali em cima, a gente fecha. E ela recircula através da seleção dessa válvula aqui. Ela vai recircular. Essa válvula aqui é para extrair a cerveja, o mosto pronto. E essa aqui é uma válvula de limpeza. Aí, ó. Temperatura atingida. Vamos lá, vamos botar o malte. Bom, maltes adicionados.
Agora aqui é só eu dar um ok. Agora ele vai começar a circular. Olha lá, ligou a bomba. Tá na temperatura do mexinho ainda, tá certo. Ele vai começar a circular, fazer subir. O malte vai subir, o malte, ó. A água vai subir por aqui e vai passar pelo malte, ó. Tá baixando aqui na panela. Tá entrando ali na cama. Ó, não sei se dá pra vocês verem a marca da água aqui. E agora ela tá descendo porque tá subindo aí, ó. E assim vai. Olha lá. Isso aí. Quando ela tá num terreno desnivelado aqui, ela tá caindo pra cá, né? Preciso ver isso, senão vai dar caminho preferencial. É isso aí. Agora é esperar a próxima rampa, vou medir o pH, ver se tá tudo bem. Daí a gente continua. É tudo automático. Apitou aqui, já ficou no tempo da fitase que eu queria. Agora vai para beta-glucanase. Tá subindo ali a temperatura já, ó, uns 45. E a bichinha tá filtrando lá. Agora eu vou medir o pH. Talvez eu tenha que botar um ácido aqui para dar uma corrigida. Olha, rapaz, tá perfeito. Não precisa nem mexer. Nem botar ácido, achei que ia precisar, porque tem pouco especial. Mas tá ótimo, tá até um pouquinho abaixo do que eu geralmente faço. Faço geralmente até 5,4. Tá bom demais. O Alexa detonando na pit aí, ó. Aí, ó, tava na pausa da bomba. Agora a bomba tá desligada ainda. Olha aqui, ó. O LEDzinho tá desligado. Ela tá programada para 5, ciclo de 5 por 1. Roda 5 para 1. Aí a cama de grão dá uma sentada, fecha os caminhos preferenciais, melhora a eficiência. Certo? E a Alexa tá lá, ó, acertando um pleb hood. Aí, ó, voltou. Voltou autorando já, ó. Clarificando, bonitinha. Circulando na porrada. Bacana. Aí, ó. Já foi todas as rampas. Ó como é que tá clarificadinho, ó. Tá bonito, hein? Agora eu vou fazer o teste do iodo, mas com a mão só não dá. Eu vou jogar ali, daí eu mostro pra vocês. Vamos jogar o iodo aqui, agora vamos ver como é que tá. Ah, já era. Mas também, deixa eu guardar aqui, peraí. Também essas rampas que eu fiz aí não tem como, né? Não tem convertido, né? Deixa eu dar uma chacoalhada aqui. Aí, ó. Porra, fica apertando os botão aqui, moço, um jumento, né? Tá bom demais. Vou soltar o mashout aqui. Deixa eu guardar aqui, peraí. Pá, pá, pá. Ó, teste de iodo, ok. Já vai pro mashout. Beleza. Aí, ó, acabei de tirar. Você põe a alcinha aqui, ó. E aí, isso. Só que eu tô içando na mão, né? Tô içando na mão. Achei que ia ser mais pesado, mas eu sou um homem forte. Então tá aí. Vou treinar um pouquinho e soltar os lupulão. Ali, ó. Porrada de lupulão ali, ó. Olha lá, isso lá. Eu esqueci de mostrar, né? Mas eu coloquei aqui esse anel, que é pra o cesto de malte ficar em cima. Outra coisa, vou começar a fervura, não precisa ser agora, mas depois para extrair tem que fechar essa válvula aqui, ó. Que aí a bomba, para que ligar a bomba para extrair, ela vai passar pelo chiller e vai sair por aqui. Se a bomba tiver ligada, ele vai ficar recirculando dentro da panela, entendeu? Então não vai pro chiller. Isso aí. Agora já tirei o malte, coloca ali na tampa multifunção. Que vem junto com o equipamento. Ela vai ficar pegando o restinho de malte ali. De malte não, de mosto. Aí, ok.
Já fechei as válvulas que eu mostrei para você. Estão fechadas. Agora é só subir a temperatura. E eu, como vou fazer Fistwort Hope, já vou pegar aqui, ó, esse casqueitão velho que eu tenho aqui e vou jogar lá. Vou abrir aqui e jogar lá. Aí, ó. Graminhas esse casqueidão que eu gosto nessa plataforma de hard beer, cara. É esse aqui, ó, a fervura tá mais ou menos tal. Aí você vem aqui, ó, se regula a potência da bomba da resistência, ela vai ficando mais intensa, tá vendo? Que é uma fervura mais intensa, aí ela aumenta a potência da bomba. Aí, ó, fica uma resistência, uma fervura legal, ó. Isso eu curto nesse sistema aqui. Ó, faltam uns 20 e poucos minutinhos pra jogar o cloreto de cálcio. Aí, ó. Aí queima a mão agora, quer ver? Toda vez que eu faço isso eu queimo a mão. Obrigado de ser trouxa. Ó, recebi meus amigos aqui, Kelly e Filipão. Tem um objeto aqui que nós compramos na loja deles, lá em Rio Preto, quando eles tinham uma loja de cerveja. Eu vou mostrar pra vocês, pera aí. Esse aqui é o cara, ó. Quantos anos que eu comprei isso aqui lá, cara? Quantos anos? Você lembra? Foi em 2014. Não, 2013 ou 14, né? É. Foi o maior drama pra conseguir comprar isso aqui desses caras. Eu não queria vender nem a pau. Furou meu olho lá. Falei, não, põe o preço, põe o preço. Põe o preço. Não, não posso, não posso. Eu tenho esse. Falei, não, foda-se, foda-se. Aí me botou um preço, tipo assim, R$1.200. Falei, então tá bom, vou levar. Tá até hoje aqui, ó. Filipão, meu brother, das antigas. Pera aí, Kelly, pode falar, pode falar. Ó, já vai. Falta 5 minutinhos. Então, uma cervejeira, Kelly vai jogar o nosso kit. Pode jogar por cima que eu vou fazer o. Vai, pode jogar, vai. Ai, Jesus, que responsa! Olha lá, aí, pode jogar, pode jogar. Olha lá, ó, tem 110 gramas aí agora. Boa. Então, vou fazer o Ripple. Com a ferramentinha aqui da SB pra fazer o. Ó, vamos ver se vai ficar um cone de trubo bacana. Que os caras falam que faz um cone bacana. Vamos ver. Deixa aí agora. Aí essa ferramentinha aqui de fazer o erpo. Guardar no cantinho aqui. E vou pegar lá mangueira pra esfriar. Ó, terminei. E aí tá cheio de corneteiro aqui, ó. Olha lá, que aparece aqui, pra variar, né? Não pode ver uma fumaça de churrasqueira que já vem correndo. Parece índio, fazendo dança da chuva. A Kelly, ó, o outro ali, o Corinthians também, não aguenta um vamo. E os corneteiros ali, ó. Meu irmão, minha mulher, esses daí você já conhece tudo. Então aqui é assim, cerveja, amigade e cachaça. Leandro trouxe, ó. Qual que é que tá ali, Leandrão? Então, qual que é essa daí? Mesmo? Mostra pra nós aí. Não, essa aqui é Heineken. Eu vou até virar, não vai dar pra virar aqui, mas é um cuzão, né? Ele não, traz breja pra tomar no Heineken. Você vê como é que você vê dele é bosta, né? É nada, ele fez uma Viena aí, trouxe pra nós, mas tá lá dentro. Agora eu que vou tomar ela. Aí, pode puxar saco lá. Quer ele puxar saco? Esse é o Leandro agora, tá puxando saco. Ó, tá aqui o Leandrão. A gente teve um problema aqui no silicone da água. Eu ali nunca no Chile. Problema com silicone, mas esse aqui. Aí o Leandrão mecânico. Leandrão pistola mecânico. Fórmula 1. Trocando aqui a mangueira pra refrigerar na próxima braçada. Porque essa aqui já foi. Porque a mão do Wellington não passa aqui. Sabe? Tá inchada. Ai, ai, ai. Paz. Agora 4 horas da tarde, já tá tudo guardado, tudo limpo. A braçagem foi um sucesso lá com a panelinha da Stack Brown. O processo deu tudo bem, só estourei o silicone do chiller de placa, da entrada de água. Ah, com muita pressão na rua e a saída da minha mangueira tava fechada ali, a saída da água. Ele não aguentou a pressão e estourou. Mas eu já arrumei. Tá lá, já irei a cerveja, meti um oxigênio lá. Agora tô aguardando ela esfriar um pouquinho pra jogar a nossa América aí lá e terminar, começar o processo de fermentação, né? E agora eu vou tomar uma, vou
ir pra bagunça com meus amigos, ó, meu molecão aqui. Ô filho, olha aí, dá um alô lá pro canal. Agora tá na hora, não? 22 graus ainda ali. Mas eu já vou jogar o nosso starterzinho aqui. American Ale YLB 1001. Vou jogar tudo. Só tomar cuidado com o peixinho aqui, né? O peixinho também não cair lá dentro. Pronto. Agora deixa ela fazer o trabalho dela aí. Vamos fechar e aguardar uns dias, né? Bom, a gente tá no final aqui da fermentação. Final não, a gente já terminou. Então agora vou jogar os cidra ali. Opa, tá escondido aí, nego. 50, vou jogar 100 gramas aqui, velho. Nesses quase 30 litros que tem aqui. Pronto. Vai. Vai, cheirinho. Vai pra nós. Agora eu vou abrir a... Caralho. Deixa eu ver se eu consigo filmar daqui, ó. Não vai dar certo. Pera aí, já volto. Eu vou trastegar. Porque eu tô fazendo outra breja ali e vou usar essa levedura, entendeu? Então tô trastegando, ela não fez ainda o cold crash que precisava. Mas eu preciso, fiquei só 2 dias de cold crash aqui. Eu preciso da levedura. Então já vou tirar daqui, vou usar essa lama. Vamos sair no dry rope hoje, já vou usar essa lama pra pegar a outra lá. Vamos lá. Vamos pegar a bichinha aqui, ó. Tava com muita pressão no barril ali, velho. E eu não vi. Então tô tendo que regular a criança aqui. Ainda ficou com um pouquinho de pressão, né? Mas nós vamos acertar. É que eu tirei do carro esse barril, cara, e meti gás porque ela ficou meio flat na viagem. Bom, tem espuma pra caralho. Olha aí, ó. Vamos ver aqui contra a luz. Olha aí que coisa mais linda, mais cheia de graça. É a nossa senhora. Olha a espuma. Dá uma olhada na espuma. Hã? Ó. Olha. Olha que beleza, ó. Olha. E como a cervejinha é bacana, né, velho? Vou até tirar uma foto pra capa. Espera um minutinho aí. Aí, ó. Vamos a ela. Ó. Olha a corzinha. Um dourado bacana. Ela tá um pouquinho turva porque eu acho que na estrada aí o barrilzão ficou lá dentro do carro, o restinho que sobrou, uns 5, 7 litros aqui. Só que eu barrilei mais outros dois post-mix pequenininhos. Vai ficar ali na minha geladeira. Mas ó, olha que coisa linda, velho. Olha a cor. Olha a espuma. Olha essa espuma, velho. Agora, tem que fazer justiça ao mosaico. Mesmo sendo velhão, o mosaicão também tá bacana, discreto. Não tá aquele mosaicão tipo a vaca das galáxias, sabe? Mas tá top, cara. E o Chinook, que é o Chinook, né, cara? Puxa, aquele aroma inconfundível, é muito americano, assim, muito americano. A cerveja ficou linda, a espuma perfeita, uma retenção boa pra caramba, da hora que a gente tirou ali, ó, até agora. Ficou muito aromática. Engraçado que o citra nem tá muito destacado, sabe? Na boca o mosaico aparece... Como sempre, eu sou muito sensível ao mosaico, eu percebo muito o mosaico, assim, eu acho ele um lúpulo bem marcante. E no meu palato, isso aqui tem muito mosaico na boca. Ela ficou leve, sinto um pouquinho de álcool, um corpo médio-baixo, não é um corpo seco e nem é um corpo mais pesado, ficou médio-baixo. Uma cor linda.
Eu cheguei à carbonatação, porque quando, como eu disse, na hora de transportar, que eu trouxe de volta para casa aqui o Push Mix, acho que deve ter descarbonatado, porque quando eu coloquei ali anteontem tava meio flat. Então eu dei uma carga de gás nela aí, agora tá ficando de novo. Fervilhando na boca. Cara, agora é domingão, 10 horas da manhã, e eu tô fazendo esse vídeo. E eu tô tomando ela faz uns 15 minutos já, então assim, já tô começando bem o domingo, né? Ficou muito bacana, muito legal. Eu preciso só ajeitar os parâmetros do equipamento para eu fazer eficiência ficar conforme a receita. Mas de qualquer forma, essa receita ficou muito bem executada e ficou muito boa. Eu adorei fazer lá na SB40, eu não tive nenhum trabalho assim de dor de cabeça, velho, exceto a explosão lá da mangueira. Mas o processo em si é muito simples, muito tranquilo de fazer. Aperta e esquece. Só lembra dela na hora de tirar malte, de fazer suas medições e de adicionar os lúpulos, controlar o processo normal. Agora num top, não dá trabalho. Bom, estou bastante satisfeito tanto com a cerveja quanto o equipamento. E ó, coisa linda, hein? Quer ficar atualizado? Quer saber mais sobre cerveja? Quer acompanhar as brincadeiras do dia a dia? Porque eu faço, estou fazendo braçagem, eu estou colocando ao vivo lá no Instagram. Então se inscreva aí no Instagram se você não é inscrito ainda. E se você não é inscrito no canal, se inscreve, clica, compartilhe com seus amigos, deixe o seu like, porque apesar de a gente não ganhar dinheiro, também a gente precisa saber se vocês estão gostando ou não. E principalmente vem aqui e comenta. Valeu, um abraço e ó, fique por aí que eu vou tomando a minha aqui. Até o próximo vídeo.